Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say, when I say I quit, it's only cause it hurts. We got play, we got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what's going on. Don't waste your time being all alone. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. Don't play me, cause you're pushing me away. Don't say to me that we'll talk another day. Cause my phone won't be ringing anyway. That's how you roll, yeah. What I do is try to give you more than words. What I say, when I say I quit, it's cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. Olá, sejam muito bem-vindas à minha casinha. Já comecei esse vídeo trabalhando, como vocês viram aí, né? Já limpei a mesa aqui na cozinha, já levantei as cadeiras, como vocês estão vendo aí. Então vocês já sabem que quando dona de casa levanta as cadeiras desse jeito, é porque vai ter o quê? Vai rolar faxina, né? Essas cadeiras aqui, elas são super pesadas, dá um maior trabalho pra eu colocar elas em cima assim na mesa. Então geralmente eu não coloco elas pra cima quando eu vou limpar, quando eu vou fazer faxina aqui na cozinha. Mas como eu queria passar lustramóveis no pé das cadeiras, né, pra deixá-las bem limpinhas, cuidar, né, da madeira, eu acabei colocando elas pra cima, né, pra fazer esse serviço. E já vou deixar elas aí porque eu vou limpar o chão, né, vou lavar o chão hoje aqui. E hoje tá um dia, gente, mais um dia muito lindo aqui, tá sol. Até que mais cedo, porque agora já é a parte da tarde aqui em casa, né, já é de tarde. Até que mais cedo tava um sol bem mais forte. Só que agora eu tô achando que tá querendo chover, né? Mas mesmo assim ainda tá quente. Ai, como eu tava querendo dias quentes aqui em casa. Hoje de manhã eu já lavei roupa, já estendi. Já é o terceiro varal de roupa que eu coloco pra secar. Então hoje o dia já tá bem agitado por aqui, né? E o Arthur, ele tá com uma amiguinha dele aqui em casa, né? Pra quem não sabe, o Arthur é meu filho menorzinho, ele tem 3 aninhos, né? E ele tem uma amiguinha aqui do condomínio que a gente mora. Aí ela veio brincar agora aqui com ele, a parte da tarde. Então eles estão brincando pela casa, lá fora, no quintal. Então se vocês ouvirem aí, quando eu estiver conversando com vocês, se vocês ouvirem barulho de criança, vocês já sabem que é eles brincando, né? Enquanto eu tô limpando aqui, eles estão correndo pela casa e se divertindo. Mas é bom, eu gosto quando vem amiguinhos do Arthur aqui em casa brincar com ele, porque daí depois ele fica super cansado e dorme, que é uma maravilha. Então é isso, gente. Então vamos limpar, vamos se motivar, vamos ficar bem animada aí pra cuidar do nosso lar, né? Vou mostrar pra vocês como tá a situação aqui da cozinha, né?
brinquedos espalhados aqui, mas isso daí já faz parte da decoração da casa, né? Gente, tem bastante bagunça aqui no balcão. É, o fogão ainda não limpei, né? Como eu falei para vocês, agora é o período da tarde. Então tem o fogão aqui para limpar ainda. A pia ainda preciso lavar ela, mas já lavei aqui, ó, a loucinha, né? A louça do almoço já lavei, já tá escorrendo. Só vou guardar, lavar a pia, arrumar fogão, arrumar essa baguncinha aqui, né? So tired of hearing all your stories about the drunk guys bragging in the glory. You're such a nice guy when you're not just talking about yourself and the way of how you dwell. I get it. Oh, I'm so tired of hearing all your stories about your rich friends traveling in Mercedes. You're such a nice guy when you're not just talking about yourself and the way of how you dwell.
A gente já lavei aqui a pia, né? Lavei, limpei bem, ela já tá bem sequinha. É, limpei o fogão, limpei aqui o balcão também, né? Com aquele produtinho que vocês estavam vendo, aquele Veja, né? E aí o que eu vou fazer? Eu vou usar agora Lustra Móveis, vou passar aqui no granito na pia, vou passar também aqui no balcão, ali em redor, no cantinho do café, em redor do cooktop, para dar aquele brilho que eu gosto, né? Já falei para vocês, sempre falo que Lustra Móveis deixa o granito super brilhoso, também forma uma película, né, protetora, então evita ficar manchado, sabe? Aquelas manchinhas de pinguinhos de água. Não fica porque o Lustra Móveis forma essa película, protegendo, deixando super brilhoso, tá? Fica super brilhoso e cheiroso. E deixa eu mostrar pra vocês esse bonitão, que você tá comendo? Que você pegou aí pra comer? Gente, pegou um papel. Fala oi pras meninas. Tá sem pelo, gente. Mandei ele pro. Ai, gente, esse menino. Mandei ele pro pet shop, né? Pra lavar. E aí eu mandei dar uma tosa nele, porque como tá quente esses dias aqui, o pelo dele tava criando muito nozinho, né? E tem que ficar penteando sempre, direto. Aí eu falei, não, dá uma tosinha aí nele, pro pelo ficar um pouquinho mais baixo. Fica mais fácil de cuidar também, né, bolinha? Hein? Ah, mas ele tá todo sem pelo. Esse pelinho baixinho, né, bolinha? Tá mais danadinho. Chegou mais danadinho do pet shop, né, meu amor? Right now I'm standing in a corner. I see you from across the room. It's kinda crowded here, but I know you see me too. Everybody's singing, oh, everybody's singing, oh. I don't know what it is about you. It must be in the way you move. Just say you want me to. We got nothing to lose. You're looking so old. You're looking so old. Now I'm moving closer to you. And it's getting dark in this room. Tell me what you wanna do. Baby, let me love you, let me love you. Let me love you, let me love you. Baby, let me love you, let me love you. Let me love, let me love. Baby, let me love you. Just say the word and we can leave this place. Take you anywhere you want. As long as we're together, everything we'll do. You got me going, oh, you got me going, oh. Now I'm moving closer to you, and it's getting dark in this room. Tell me what you wanna do. Baby, let me love. I don't know how, but it feels like I'm drunk on you. It's almost like you make me fly. And when I look at you smile, I don't know how, but it feels like I'm drunk on you. It feels like I'm drunk on. Gente, vou colocar agora na aguinha que eu tô fazendo aqui, né? É, pra secar o chão, pra passar um pano lá no chão, né? Eu vou colocar esse limpador perfumado aqui da marca CK. Lírio da Finlândia. Ele é bem cheirosinho, já usei algumas vezes aqui em casa. Então eu vou usar ele para perfumar a minha cozinha.
nights I got too high and almost left town. But there's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better. If only you knew I would die for you. One of us gotta say the obvious. Nobody loves me better, yeah. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us gotta say the obvious. Just a minute, been looking for some help, just to find myself, yeah. Been losing my focus, like a thousand times before, can't take this anymore. Cause I've been looking for something to change thoughts into motion, been waiting. Vocês viram aí que já tá tudo limpinho por aqui. A cozinha super limpinha, bem cheirosa. É, consegui lavar a lavanderia também, né? É legal quando lava assim, porque fica tudo fresquinho, né? Tanto lá fora, como a lavanderia, como a cozinha, né? Fica bem fresquinha. E já tem um nenenzinho aqui que tá querendo tirar o cochilo dele da tarde. E ele quer tirar o cochilinho com a mamãe, ele tá pedindo colo. Ele gosta de dormir abraçadinho, né, meu amor? Olha a carinha dele. Tá com sono. Carinha de sono, né, gente? E aí eu vou agora ficar aqui com o meu nenê. Vou chamegar ele pra ele dormir, né, meu amor? Até dei um banho nele. Porque é assim, né? A gente faz faxina. Mas a gente faz faxina dando banho em criança, dando comida pra criança. Então eu já dei um banho nele enquanto eu tava fazendo a faxina, né? Eu parei um pouquinho pra cuidar dele. E é isso, gente. Eu quero muito agradecer por vocês terem ficado comigo até agora aqui nesse vídeo. Muito obrigada e até o próximo.